está tentando te parar pra você desistir na caminhada. Colocando tantas coisas em sua mente pra te confundir, mas não adiantou nada. Você é a caneta de Deus que ele escolheu pra escrever a história. Quando ele escolhe alguém pra uma obra, não há quem pensa o seu modo de agir. Deus conta com você pra fazer uma obra nesta geração. Você é caneta que Deus escreve com a sua própria mão. Vai se cumprir, pode ir até o inferno inteiro se levantar. Não há borracha que pode apagar. Deus te levantou pra ser um crente diferente e te capacitou, você é um valente, destemido, corajoso, servo do Senhor. Ele vai contigo aonde você for. Cumpre todas as promessas que ele faz. Tudo que falou cumpriu, nunca voltou atrás. Firme nele, com certeza vai acontecer. Você é o escolhido, Deus conta com você. Caneta de Deus que ele escolheu pra escrever a história. Quando ele escolhe alguém pra uma obra, não há quem peça o seu modo de agir. Deus conta com você pra fazer uma obra nesta geração. Deus escreve com a sua própria mão. Vai se cumprir, pode ir até o inferno inteiro se levantar. Não há borracha que pode apagar. Deus te levantou pra ser um crente diferente e te capacitou, você é um valente, destemido, corajoso, servo do Senhor. Ele vai contigo aonde você for. Cumpre todas as promessas que ele faz. Tudo que falou cumpriu, nunca voltou atrás. Firme nele, com certeza vai acontecer. Você é o escolhido, Deus conta com você. Deus te levantou pra ser um crente diferente e te capacitou, você é um valente, destemido, corajoso, servo do Senhor. Ele vai contigo aonde você for. Cumpre todas as promessas que ele faz. Tudo que falou cumpriu,